Primeiramente, boa noite. Segundamente... Não, segundamente é número 2. Tudo que é 2 é talarica. Talarica! E aí, minhas senhoras, meus senhores, mais um dia nesse planeta de meu Deus. E hoje estamos aqui para sanar as suas dúvidas sobre a minha cirurgia. Já adianto pra vocês que eu fiz 3 procedimentos no mesmo dia, o que é normal, a maioria das pessoas fazem isso, porque ninguém quer se submeter a fazer uma cirurgia de cada. Antes de começar esse vídeo, eu quero dar uma dica pra você que quer trabalhar em casa. Adoro! Isso mesmo, renda extra dentro do seu próprio lar. Coisa boa, a gente compartilha mais de uma vez, né? Hoje eu tô aqui pra falar da Binomo, que é uma plataforma de negociações online. E não se preocupa não, essa plataforma é bem simples de se entender. É mais ou menos assim, você vai ver um gráfico, você vai prever a tendência do gráfico e se você acertar, você pode ganhar até 90% em cima do valor investido. Mas calma aí, você já não precisa entrar na plataforma colocando seu dinheiro, não. A Binomo disponibiliza a versão demo, que você vai treinando e aí quando você se sentir confortável e confiante, você vai lá e aposta seu dinheiro de verdade. E agora vem a parte boa, meus amigos, que é o meu cupom. Com esse cupom que tá aqui na tela, você vai dobrar o valor investido. Mas calma aí, que você não vai dobrar e no dia seguinte sacar o dinheiro não, porque senão a plataforma vai estar distribuindo o dinheiro. Eles justamente deram esse cupom pra você usar na plataforma, como um incentivo pra você ganhar mais. E aí quando você quadriplicar, você pode sacar o seu dinheiro. Além de tudo isso, eles têm um suporte pra te atender a qualquer hora. E com o aplicativo você pode estar conferindo em tempo real os seus investimentos. Dá uma olhadinha na descrição que tem mais informações. Agora vamos pro vídeo. Mastopexia com prótese, lipo com enxerto e mini abdominoplastia. Ou seja, tão natural quanto a luz do dia. Eu deixei uma caixinha de perguntas no meu Instagram, que é onde o público interage mais, não é mesmo? E separei aqui as melhores e mais perguntadas, né? Pergunta número 1. Em algum momento se arrependeu de ter feito por conta das complicações? Todos os dias durante 10 dias da minha vida seguidos, eu ficava pensando, por que eu fiz isso comigo? Dizem que todos fazem isso, né? Eu respondo por mim que tive complicação, foi terrível. Sabrina, pelo amor de Deus. Preciso mostrar mais meu peito, né, velho? Porque senão não tem graça falar de silicone. As horas passavam devagar, todo dia era uma luta, todo dia era uma dor diferente, não passava, entendeu? E eu pensei que ia ficar nisso pra sempre e me traumatizei. Então sim, eu me arrependo de ter feito, porém agora que já tá, vamos aceitar. Pergunta número 2, quanto custou você tá linda? Obrigada, cremosa. Beijinhos pra você. Acho que 400 perguntas foram essa, né? Relacionada ao valor. Gente, o valor é o suficiente pra você dar entrada numa casa, tá? Eu não vou dizer valores porque ética com a clínica. Pergunta 3. Quem te ajudou em tudo, te apoiou, te alimentou, tratou de você? Maria, você está perguntando isso, mas você já sabe a resposta. Foi Maíra, a minha namorada. Foi ela que ficou noites acordada, né? Porque tem que dar os remédios na hora correta. E nessa brincadeira você não dorme. Foi ela que me deu banho. Foi ela que me limpou, trocou fralda geral. Sim, gente, eu usei fralda porque eu não podia levantar. Era repouso absoluto. Eu sou extremamente grata a essa pessoa que esteve comigo no pior momento da minha vida. Me deu comida na boca, lembrava dos meus remédios, penteava os meus cabelos, fez tudo por mim. Luli perguntou, você sempre teve vontade de colocar silicone ou não achava que um dia faria? Eu nunca achei que eu faria cirurgia alguma. Sempre fui muito medrosa, principalmente depois de ser mãe. Você acha que vai morrer e vai deixar os filhos sozinho, né? Então assim, foi uma ideia repentina, tá? Não foi coisa de anos. Foi de um ano pra cá. Quando eu boto uma ideia na minha cabeça, eu simplesmente faço, independente do que seja. Se seja uma futilidade, um capricho, um sonho, tudo que eu quero na minha vida eu coloco em prática, vou lá, luto e realizo. Uau! Então assim, eu não vou dizer pra vocês que isso aqui é um sonho, é um capricho, né? Eu nunca tive vontade de fazer, mas do nada bateu um surto, porra, quero ficar siliconada e é nóis. Lu Pires perguntou, pode mostrar o seu antes e depois? Com certeza, gente, vou deixar aqui na tela, ó, o antes e depois, galera. Minha cintura deu aquela afinada marota. Ele lipou bastante a parte da cintura e das costas, que antes eu não tinha, né? Eu ganhei muitos quilos na quarentena, fiquei nesse rolê. Inclusive, a minha abdominoplastia que eu fiz foi pra correção de diástase, porque ele disse que eu nem tinha pele pra puxar. Isa perguntou, pretende fazer outra tatuagem em cima do escorpião que sumiu com a cirurgia? Eu não sei, eu não estou pensando em nada no momento que me transmita dor. Daqui a uns meses, 6 meses, por aí, eu vejo o que é que eu faço, mas por enquanto vai ficar o escorpião comido pela metade. Sabrina, ali tá o auge, né? Outra pergunta de Isa, meu Deus, você foi premiada, hein, querida? Qual
qual foi a parte mais dolorida do pós-cirúrgico. Eu não contei a muitas pessoas isso, mas eu tive uma inflamação no glúteo e essa sim foi a parte mais dolorida. Por quê? Eu vou deixar até uma foto na tela. Galera, o que foi isso? Um drama total. Eu não conseguia deitar, tudo me doía. Tipo, imagina você deitar na maca da drenagem, a bunda latejar, e até hoje dói, tá? Eu tive que tomar 2 antibióticos e mesmo assim, até hoje dói. Não tanto como antes, que eu chegava a chorar, minha namorada acordava de madrugada. Tô rindo agora, mas num dia foi tenso. Comigo chorando, chorei igual uma vagabunda. Botou o gelo aqui em mim e tal, não sei o que, mas passava durante meia horinha e depois voltava de novo. Porque eu fiquei de repouso absoluto, não me movimentava e a gordura concentrou e inflamou. Coisas que não te contam. Vamos lá, vamos lá. Olha só o que Gabriela perguntou. Seu peito brilha no escuro? Como assim brilha no escuro, gente? Quem tem silicone o peito brilha? Eu tô um pouquinho enfesada porque eu tô de frente à janela com a luz e eu tenho astigmatismo, tá? Eu juro que eu sou um amorzinho. Ou não. Bom, andei dando uma pesquisada aqui e o que que acontece? Se a gente colocar a lanterna do celular no silicone com as luzes apagadas, simplesmente o peito brilha. Vamos ver isso agora? Kinga. Rapaz, eu me meto em cada uma, viu, meus amigos? Vamos fechar a porta do banheiro, ligar a lanterna do meu celular, ó. Uau, Gi! Fica vermelho! Oh my God! Não queria contar nada pra vocês, mas toda vez que eu fico no escuro, tudo fica apagado. Gente, tô passada, o peito acende no escuro. Se liga só nessa pergunta, você fez outro umbigo ou deixou o mesmo? Se teve uma coisa que eu não queria que o médico tocasse, era no meu umbigo. Porque isso aqui, gente, é a conexão com o mundo espiritual. Você não pode refazer algo que te interligou com a sua mãe. Então não, eu falei pro médico, eu tô com um pouquinho de estria no umbigo devido à segunda gravidez, mas pode deixar o meu umbigo aí, não ligo não. Não julgo quem faz, mas eu, Shakira Menezes, não gosto e não permiti. Juliana perguntou, colocou quantas ml de silicone? Tchan, tchan, tchan. Confesso que eu fiquei cozinhando vocês pra responder isso. Foram 275 ml em cada seio. Eu escolhi 275, não queria mais do que isso e nem menos. Por quê? Eu queria que meu peito ficasse do tamanho que ele já era. Eu não queria perder meu sutiã, eu não queria perder as minhas roupas. Então eu permaneci com o mesmo tamanho de etiqueta, tá? E como eu já tinha um peito grande, ele tirou 800 gramas dos meus seios, deixou um pouco menor, colocou a prótese. Malu perguntou, o que foi mais difícil depois da cirurgia? Com certeza dormir. Como é que a pessoa dorme de costa, com as costas lipadas, dolorida, roxa? Você tem que estar deitada assim, ó, de costa. Com tudo isso aqui doendo, o bumbum, as costas, você não pode dormir de bruxo por causa do silicone e tem que aguentar as dores nas costas, né? Sempre na mesma posição, entendeu? Tudo isso vai cansando. Então, sem sombra de dúvidas, dormir, despertador tocando toda hora pra tomar remédio. Então é isso, garotada. Gasta muito com esteticista pós-operatório? Meu amor, se tem uma coisa que você vai gastar, é com esteticista. Eu estou indo para 17 sessões de drenagem, meus amigos. Vocês têm noção do que é isso? Foi mais de R$1.000. Só com drenagem. Exatamente, aqui é o meu velório. O bolso não tá aguentando mais. Você vai gastar no pós-operatório com drenagens, com cintas, com remédios, com injeção na perna. E nessa brincadeira aí é quase o valor de um silicone. Nick perguntou, qual das cirurgias você mais gostou do resultado? Qual que mais queria fazer? São duas perguntas em uma. Primeiro, a que eu mais gostei do resultado foi o quadril. Meu quadril, ele tinha uma projeção pra trás, já grandinha. Porém, ele não era tão redondo. E agora ele tá pra trás, redondo, e também na lateral, parecendo uma égua, sabe? Todo mundo fala que isso é anca, né? Que eu tô com anca. Eu antes tinha um quadril assim mais reto, porque eu sou magra, só que a bunda era grande. Agora está assim. Ele colocou 120 ml de gordura em cada lateral do meu quadril e atrás 350 ml em cada banda da nádega, com a gordura das costas e da barriga. Tudo aqui foi reaproveitado, bebê. Eu tô uma reciclagem toda. Sabrina perguntou, a recuperação da lipo é tranquila? Não, meu amor, tranquila você ir pra uma igreja orar e falar com Deus. O pós da lipo, meus amigos, posso te dizer com convicção que foi mais dolorido do que as contrações da minha gravidez. Contração de parto doeu menos do que o pós. Porque a contração do parto, você sente aquilo ali, vai fazer sua cesárea, ó,
Tchau! E a recuperação da lipo é uma tortura diária. Vocês sabem que eu não minto, né? Doeu demais. Falando em dor, doeu para tirar os pontos, onde mais doeu? Não dói para tirar os pontos, dói para tirar o dreno. Gente, o que foi aquilo? Quando foi tirar o dreno do meu peito, não doeu nada. Mas quando foi tirar o dreno da barriga, que ele fica aqui na testa da perereca, menino, puxou, veio que nem espaguete, porque foi um cano sem fim. Ai, não gosto nem de lembrar, meu Deus. Gil Real perguntou, as drenagens doem? Se liga só na minha resposta, porque se você fizer cirurgia, você vai precisar dessa informação. A drenagem linfática pós-cirúrgica precisa doer. A pessoa precisa meter a mão na massa, quebrar suas fibroses e fazer aquela massagem intensa para modelar o seu corpo. Não é uma massagem modeladora, mas melhora muito a retenção de líquido, você fica menos inchada. Na primeira semana eu paguei uma pessoa para fazer drenagem e ela me alisou, ou seja, foram R$700 em vão. A pessoa tem que meter a mão na massa, tem que pegar pesado e vai doer consequentemente, lógico. A pessoa que fez em mim muito fraquinho não teve resultado algum. Se você for fazer cirurgia, pague um profissional recomendado, tá? Que vocês se sintam seguros, porque gastar o dinheiro à toa pra drenagem não fazer efeito, drenagem, meu amor, é 70% do resultado da cirurgia. Aí já pergunta, viu? Nos exames que você fez antes da cirurgia, não constou essa sua condição rara, Shaq? Beijo, cremosa. Mulher, eu fiz todos os exames que vocês imaginarem. Hemograma, coração, ultrassom. E não deu nada, deu que eu tava saudável. Só que o corpo humano é uma caixinha de surpresas, né? O que aconteceu com Chico não vai acontecer com Francisco. Cada corpo reage de uma maneira. E o meu reagiu dessa forma. Né? Infelizmente eu sangro demais e acabei tendo uma hemorragia interna precisando de 3 bolsas de sangue. Sim, gente, eu fiz transfusão. Amanda Mota perguntou, tu botou silicone por trás ou pela frente do músculo? Eu havia escolhido colocar por trás do músculo, só que o médico disse que por trás é pra quem tem mais peito pequeno, sabe? Que o meu teria que ser subfacial, nem submuscular, que é por trás, e nem subglandular, que é pela frente do músculo. Foi entre o músculo e a glândula, atrás da glândula mamária, subfacial. Fica aquele decotão, aquela coisa bem aparente. O submuscular fica muito mais natural, que era o que eu queria. Mas o médico sabe o que faz, né, gente? Suelen perguntou, a gordura injetada no bumbum com o tempo, o corpo elimina ou fica lá? Sinceramente, eu não perguntei isso ao meu cirurgião, mas ele falou que se eu engordar, eu vou engordar nas partes mais que eu injetei a gordura, e que se eu emagrecer, seguramente também eu vou estar perdendo aí o meu quadril. Então tem que malhar pra permanecer, né? A gordura, gente, eu acho que fica um bom tempo, tá? 2 anos, eu dei uma pesquisada no Google. Onde foi a clínica? Galera, eu me operei na Clean Day, que fica na Ondina. É uma clínica, assim, de nome, conceituada. E eu resolvi todos os procedimentos da minha cirurgia com a Mediar. Eles fazem uma intermediação, né, de consultas, exames e cirurgias. E aí eles me encaminharam pra essa clínica. E o que eu mais gostei, sem dúvidas, é a forma de pagamento. Eles facilitam demais. Tem consórcio, tem boleto, tem cartão, tem cheque. Então, assim, facilitou demais. Eu não tenho cartão de crédito. Eu tive que juntar dinheiro pra pagar à vista, mas quem não tem condições, pode ficar pagando os boletos mensalmente, e quando acabar o valor inteiro da cirurgia, você já marca, o que vai tornar acessível para todo tipo de público, né? Vou deixar o contatinho deles aqui embaixo, caso alguém se interesse, tá? Salvador e o Brasil todo, vocês podem ligar e conversar com eles. Sua primeira opção foi fazer a mini abdominoplastia ou queria outro tipo de cirurgia? Larissa, eu vou ser bem sincera. Eu só queria corrigir o meu peito, que tava muito caído. Então eu falei assim, doutor, vou fazer uma mastopexia. Só. Aí depois eu fiz, não, vou fazer uma mastopexia, que é o levantamento, com prótese, porque senão vai ficar muito pequeno. Pronto, eu só queria botar o silicone. Depois que eu vi que não tinha jeito, minha barriga inchada, parecendo que eu tava grávida. Imagine uma mulher magra, com a barriga projetada pra frente, dá a impressão que você tá gestante, meu amor. Chegava o ponto de eu ir pra um lugar, né, pagar uma conta, ou passa aqui na frente, você tá gestante. Então assim, foi o auge isso pra mim. Vamos fazer uma mini abdominoplastia, porque eu não quero aquela total de cintura a cintura, eu tenho um pavor daquilo ali. Aí ele falou, não, a gente vai fazer uma mini, somente pra gente abrir a barriga e costurar o abdômen. E aí foi. Ah, já que tá aqui, então vamos fazer uma lipo, nem enxertar na bunda, porque quanto mais, melhor. Rayane perguntou, sua cicatriz do seio foi em formato de T também? Exatamente, toda mastopexia tem formato de T. Né, que é aqui e depois na vertical. O ponto da vertical já desapareceu, tudo colado com laser. Então assim, tá muito branquinho, nem parece que foi T. O que você sentiu quando tava na transfusão de sangue? Sendo sincera, eu me senti uma vampira. Quando aquele sangue ia entrando em mim, eu ficava pensando,
Crepúsculo que lute. Que delícia de alimento, viu? Fiquei forte. E parei de ficar tonta, né? Tava tonta, fraca. É, meus amigos, com essa que eu vou finalizando essas perguntas de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Todas as informações necessárias estão aqui abaixo. Beijos, um abraço e até a próxima!